Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu acordei pensando em colocar aqui uma roupinha na Rosa do Deserto, que várias pessoas falaram para mim estar colocando uma roupinha nela, porque ela tá bem decente, né? Eu até falei com vocês no dia que eu tava fazendo o replante que eu achei essa Rosa do Deserto bem engraçadinha, né? E vocês também perceberam, eu agora fiz uma roupinha para colocar aqui nela, até uma roupinha assim, né? Diferente, bem bonitinha, com rendinha e tudo. Vou estar mostrando ali para vocês de pertinho como que ficou. Coloquei uma sainha nela. E agora eu vou estar fazendo o replante ali do beijo, né? Eu não comprei muitos beijos. Eu tava com a intenção de comprar vários beijos para colocar ali num vaso. Mas aí depois eu fiquei pensando, já comprei beijo da outra vez, mas foi aqueles beijos de sol. E na época eu não sabia que era beijos de sol, né? Comprei várias cores, plantei eles direto ali no chão, onde tem o tapete de rainha, onde ficou o canteiro agora de bromélias de sombra, né? Aquela partezinha ali, eu coloquei ali os beijos e não deu certo, os beijos melaram tudo. E eu tava fazendo a rega, tudo certinho, mas eu não sabia que o beijo era de sol, né? E eu tinha colocado o beijo na sombra. Aí na época eu fiquei assim com receio de ter esse tipo de plantinhas aqui. Eu comprei há pouco tempo, foi os beijinhos de sombra, que são aquelas das folhinhas bem pequenininhas, né? E eles estão bem bonitinhos aqui na frente. E agora eu tô me aventurando com os beijos de sol de novo. Eu pensei em comprar várias cores, mas no Horto da Selma, aquelas mudinhas de pacote não tinha várias cores, né? Tinha só, acho que se não me engano, da cor vermelha e não tava com flor, né? Aí eu fui e comprei só um vasinho só para experimentar, né? Vamos ver se vai dar certo. Dando certo, eu compro outras cores. Aí eu vou estar vendo onde que eu vou colocar o beijo. E vou estar mostrando um pouquinho aqui para vocês o meu dia aqui no quintal. E bora pro vídeo! Eu não sou muito costureira, né? Mas dei meu jeitinho aqui para fazer uma sainha para ela. Aí eu coloquei assim a parte da costura um pouquinho para trás, né? E deixei aqui a parte da onde eu coloquei um botãozinho para me ficar fácil de tirar, né? Quando eu quiser. Aí deixei essa rendinha aqui assim embaixo. Ó. Tá bem legal, né? Tá parecendo uma sainha mesmo das meninas aí que usa as juvenil, né? E aqui atrás, ó, também ficou bonitinho. Aqui. Ela parece que tá ajoelhada. Aqui, ó. As perninhas aqui, ó. Ela parece que tá ajoelhada. Aí aqui tem o bumbum, né? Ó, que agora tá tampado. E aqui a frente dela, né? Aqui as coxas dela bem gordinha, né? Que é a frentezinha dela, que agora tá bem tampadinho, né? Tá muito indecente, agora ela tá comportada, né? E a floração dela não murchou, ó, tá bem bonitinha aqui ainda. Não amarelou também as folhas, ó, tá bem verdinha, né? Desde o dia que eu replantei. Aí vou colocar ela ali de volta no lugar onde ela tava, que ela tava ali, ó. Eu só tirei pra poder colocar a sainha nela. Agora ela tá comportada, né? A outra não precisa de fazer, né? A outra não tá indecente. E ficou bem bonitinho, ficou uma gracinha ali, ó. Ela de roupinha. Primeira rosa do deserto com roupinha aqui no quintal. Aí também, a mudança que eu fiz aqui foi naquela orquídea que tá ali na ponta. Ela tava com os cachos todos virados pro outro lado, né? Os cachos com as flores. E eu achei melhor virar para esse lado aqui que a gente vê mais, né? Porque até quando a gente vem ali de baixo, ó, não tinha tanta visão porque ela ficava aqui atrás dos hibiscos. E aí a gente tava perdendo a floração dela, né? Quase não tava vendo. Aí eu virei ela toda para esse lado aqui, ó. Vamos ver se ela vai gostar, né? Dessa mudança que eu fiz. Só virei aqui um pouquinho e as folhas ficou um pouquinho ali pro lado da garagem. E ela tá bem bonita, tá cheio de cacho. E também eu comprei essa orquídea aqui, ó. Eu só não mostrei para vocês comprando, porque eu já fiz um vídeo há pouco tempo comprando algumas coisinhas ali no Sam's Club, né? Que eu mostrei para vocês. E lá também tem plantinhas. E essa semana eu fui no Sam's Club e eu vi a promoção de orquídea, tava R$21. E essa orquídea aqui tá com duas hastes floral, ó. Eu achei que valeu muito a pena. E eu tava de olho nessa flor aqui, ó. Então foi uma oportunidade que eu encontrei de estar trazendo
essa daqui. Ela é cheia de pintinho. Essa daqui eu não tenho. A dali é diferente, né? Dessa, como vocês estão vendo. E agora eu tenho mais essa daqui. E eu tô com uma outra ideia, né? Porque ali a primavera já tá cheio de orquídeas que eu tô colocando. Eu acho que ali já tá bom. Tô com uma outra ideia, né? Aí por enquanto eu vou deixar essa daqui no vasinho, não vou replantar ela. Vou deixar ela aqui, ó, nesse vasinho que foi até Demi que colocou. E ele ficou bonitinho aqui no vasinho. Até a segunda horda. E quando eu começar a mexer aqui no, no, na ideia que eu tô tendo, aí eu mostro pra vocês. Aí por enquanto eu vou deixar ela aqui. E aqui o ambiente é bem iluminado, né? Bate o solzinho daqui a pouco, porque elas gostam de tomar também um solzinho. E tá com o sol filtrado, né? Por causa do sombrite aqui das begônias. O quintal tá até que organizado, né? Depois de toda essa chuva que teve. A grama cresceu bastante, né? Tem que roçar. Lá embaixo também cresceu muito. Esse final de semana que passou aí. Deu uma boa crescida por conta da chuva. E aqui tá, o beijo que eu comprei. Eu queria várias cores, mas como eu falei com vocês, eu não comprei várias cores. Porque vou estar me aprendendo a cuidar de beijo, né? Muitas pessoas falam que tem que molhar até duas vezes no dia, né? Três vezes. Porque beijo não pode ficar sem água. Realmente. Ele estava um pouquinho murchinho, que ele estava ali em cima, né? Onde estava as rosas do deserto. Aí, ele estava começando a secar e as folhas dele e a flor estavam todas murchando. Aí eu corri, fiz uma reguinha. E coloquei ele aqui no sol. Ele voltou a ficar do jeito que eu comprei ele, ó. Do jeitinho. Eu pensei que eu ia perder todas essas florzinhas aqui dela, né? Mas não perdi. Só em fazer a rega voltou tudo de novo. Aí eu tava pensando em colocar ali naquele vaso que eu tenho aqui encostado no tanque. Só que aqui não bate tanto sol agora, ó. O sol aqui é mais para de tarde, né? Aí eu fiquei pensando, será que ele vai gostar, né? Ele tem que ficar no lugar mais ensolarado, igual ele tá ali, ó. Ali tá recebendo sol, né? Aí eu não sei o que que eu faço. Se eu vou plantar em um outro vaso, né? E deixa aquele ali que é maior para plantar outra plantinha. Vocês podem me dar dica de plantinhas para estar colocando ali. Que aí quando eu estiver andando nos hortos, eu procuro. Plantinhas baratas, né? Não pode ser plantinhas muito caras, não, para não pesar no bolso. Aí eu vou ver aqui o que eu vou estar fazendo. Agora eu vou fazer uma mudança ali nas prateleiras, né? Que eu tinha colocado vários pratinhos descartáveis até eu comprar os pratinhos para ficar tudo no padrão ali, né? Aí eu encontrei esse final de semana os pratinhos, estava com um precinho muito bom, tava 1,75, uma coisa assim, tava bem baratinho os pratinhos. Então eu comprei a quantidade que eu vou precisar para estar colocando ali nos vasinhos. Que tem na prateleira da área. Aí eu vou estar mostrando um pouquinho para vocês. Bora lá. E antes de ir, vocês também gostam de ver, né, como que tá aqui os peixinhos. Eles estão tudo ali nadando tranquilamente, ó. Tem uns aqui. É que o reflexo, né, na câmera vocês não conseguem ver, ó. Eles vieram aqui para perto de mim agora, ó. A água deles é cristalina. Teve uma amiga que estava falando que é para me colocar carvão aqui na água dos peixes, né, para deixar ela transparente. A água deles são transparente. Eles têm a luz UV que faz a água ficar transparente. O que tá verde, que vocês estão vendo aqui escuro um pouquinho, é o fundo, por conta do lodo, isso é normal. E para mim acabar com esse lodo do fundo, eu tenho que comprar uma bomba que se chama ozônio. Ela não é barata, custa em faixa de 2.000, depende do tamanho do lago, né? E por enquanto não dá para me comprar. Então é assim mesmo que fica. E eu não me incomodo com esse verdinho, como eu já falei várias vezes com vocês, né? E eles estão aqui escutando eu falando com vocês ali, ó. Vou chegar ali de pertinho que dá para vocês ver com menos reflexo. Teve a chuva, né? E também isso atrapalha um pouquinho a água. Aí tem que passar essa água todinha do tanque, passa pela luz UV, que aí ela vai voltando a ficar cristalina. Aqui eles aqui. Dá pra ver eles nitidamente, ó. Não atrapalha em nada. Se a água tivesse verde da cor do fundo do lago ali do tanque, a gente não ia conseguir nem enxergar eles. Ali.
Eu não sei se a amiga é nova, né? Ela comentou quando viu o tanque. Mas eu tô aqui falando para vocês, tirando essa dúvida. E eles têm filtro, o tanque aqui tem filtro. Que a amiga também falou para mim fazer um filtro e tudo mais. Tem filtro. O filtro fica ali atrás do tanque, ó. Olha lá, aquela parte ali toda coberta ali é filtro. Aí eles aqui. Eles já não estão ficando muito assustados, né? Igual antigamente. Eles ficam até pertinho da gente achando que vai jogar comida. E bora lá mexer lá nas prateleiras que eu falei com vocês. As prateleiras ficam aqui. Pra quem é novo, né? E não conhece ainda esse espaçozinho aqui que eu montei, mostrei pra vocês na época. É aqui que eu tô falando, que fica essas prateleirinhas. E eu coloquei esses pratinhos pra poder segurar a água da rega, né? E não ficar sujando aqui o chão, né? E os cachorros deitam aqui, tem a caminha deles aqui, acaba escorrendo para a caminha deles, aí não é bom. Então, os pratinhos me ajudou bastante, né? Até eu comprar esses pratinhos aqui. Ele custou R$1,75, como eu falei com vocês, né? Serve para cuia 21, para cuia até um pouquinho maior, que aquela de lá é maior do que a outra. Uma é maior do que a outra ali e vai servir para as duas. Aí vou estar colocando ali. Encontrei esses pratinhos na Tubarão. Tem amigas que falam que consegue substituir esses pratinhos por pratinhos de plástico pra gente se alimentar, né? Aqueles pratinhos de plástico que dá pra criança. Mas só que esse preço aqui de um e pouquinho tá até mais em conta do que os pratinhos que a gente encontra nas lojas, né? E eu achei muito baratinho. Dessa vez eu consegui comprar. Comprei essa quantidade aqui pra usar aqui nessa prateleira. Aí depois eu vou vendo onde eu tô precisando de colocar, compro mais. Pratinhos quadrados para colocar nos vasinhos coluna, né, que eu falei com vocês. Eu encontrei também na Tubarão, numa loja, indo pra Taboraí. Encontrei só três pratinhos, foram três ou quatro. E aí fui na outra Tubarão para ver se eu encontrava mais, mas não encontrei. Tava bem baratinho também, os pratinhos tava dois e pouquinho, né, tava bem mais em conta do que na internet. Mas o problema é que a gente não encontra a quantidade que precisa, né? A moça falou que sempre tem. Eu até perguntei uma funcionária da loja. Ela falou que sempre tem. Só que eu nunca tinha focado, né? Eu não lembro se na época que eu gravava os vídeos mostrando os vasos, se tinha realmente, que eu não focava tanto nos pratinhos. Agora que eu tô focando mais, porque facilita muito no nosso dia a dia, né? Na hora de limpar aqui o chão, não suja tanto. Aí agora bora lá substituir aqueles dali por esses daqui. E vocês vão ver a diferença, fica bem mais bonitinho do que nos pratinhos descartáveis. Ele ajuda, mas assim, na nossa visão, assim, não fica tão bonito, né? Bora lá! Colar de tartaruga, ele não tá muito bonito, ó. Ele tá despencando, tá soltando os galhos. Então eu vou fazer o reprint dele, já tá colocando lá de volta, e vou mudar também o tamanho do vaso. Aí eu vou colocar nessa cuiazinha aqui que eu encontrei, ó, e ela é marronzinha, né? Vou colocar aqui o filtro que eu acabei de lavar para tá reutilizando aqui, que eu parei de guardar, né, os filtros. Aí eu peguei esse aqui na cafeteira que a gente usou de manhã. É só para poder a terra não ir embora muito rápido. Aí vou colocar também um pouquinho de argila
aqui no fundo, porque eu tô achando o vaso muito fundo pra peperoni. E colocar a terra. O colar de tartaruga, eu nem sei como que ele tá. Ó, ele não tá tão enraizado mais, ó. Ele tava pedindo replante mesmo. Vou colocar aqui os galinhos, né? Ó, as raízes tá seca. Eu vou colocar aqui os galinhos. Ó, encostar aqui na terra, né? Esperar enraizar. Tá fazendo isso. Ó. Dando volta aqui, né? Que é nessas folhinhas que tem aqui que vai sair a raiz, né? Não é na pontinha do galho, né? As pessoas acham que a raiz vai sair aqui nessa pontinha, e não é. As raízes saem aqui, ó, através dessas folhas aqui, ó. Ela vai grudar, né? Você coloca assim encostada na terra, e aí solta as raízes. Mantendo sempre úmido o substrato, né? Que ela vai dar a raiz. Aí vou estar fazendo isso aqui agora, encostando aqui um substrato e colocando lá de volta no lugar. Aí vai demorar um pouquinho, porque tem bastante galinhos aqui para mim estar colocando. Vou pegar os mais bonitinhos, ó, encostando aqui. Coloquei o vasinho de colar de tartaruga ali no lugar, ó, que tava faltando. E agora ficou tudo marronzinho ali, igual vocês estão vendo, ó. Ficou bem melhor, né, do que da primeira vez que tava ali com os descartáveis. E tava aparecendo muitos pratinhos, como eu tinha falado. E agora a gente nem percebe mais os pratinhos, ó. Só fica mesmo olhando as plantinhas, porque ali o vaso tá marrom, a prateleira também marrom. Os itens não fica roubando a visão para eles, né? A gente fica mais prestando atenção nas plantinhas. E eu achei que ficou muito bom. Aqui a minha lavanderia é bem simplesinha, né? Já gravei vídeos aqui para vocês mostrando, né, o que tem aqui, ó. É a máquina de lavar tapete, né? Panos de chão, essas coisas assim. Tem um tanquinho ali e a outra máquina ali que lava nossas roupas. Tô pretendendo mexer aqui mais pra frente, né? Vou estar mostrando pra vocês. E ali no cantinho, eu coloquei uns dois caixotinhos. Foi um móvelzinho que a gente tinha feito aqui pro quintal na época. E a gente ia jogar fora. Eu decidi colocar ele ali por enquanto. Pra mim tá colocando sabão em pó, amaciante, essas coisas. Mas Demir tá pra fazer o armário aqui pra área, né? Aí quando fizer, eu vou estar arrumando mais aqui e mostro para vocês. Mas por enquanto tá assim, né? Tá do jeitinho que dá para ficar por enquanto. E o que eu quero mostrar para vocês aqui é que ficou muito melhor aqui agora, né? Bem organizadinha aqui a prateleira. Aproveitei, já passei um paninho ali para tirar a poeira, ó. Tá tudo limpinho, ó, como vocês estão vendo aqui, ó. Tudo arrumadinho. E as plantinhas também tá gostando do lugar, ó. Eu fiz uma rega ontem nelas, elas estão bem molhadinhas, né? Tinha até um pouquinho de água aqui nos pratinhos, quando eu fiz a troca do prato. E é assim, gente, é o que eu falo pra vocês, né? A gente compra tudo aos pouquinhos, né? Não deu pra comprar agora, comprou os vasinhos, né? Fez os replantes. Não dá pra comprar os pratinhos? Coloca o pratinho descartável. Quando você puder comprar os pratinhos, compra os pratinhos. Ou se você puder comprar os pratinhos junto com os vasinhos, compra já também, porque fica muito bonito, né, quando você vê tudo assim no padrão, tudo organizadinho. Eu acho que fica muito organizado. Por enquanto, essa daqui tá sem o vasinho, né, porque aqui tá com esses dois tipos de vaso, ó, tá bem bonito. Se eu conseguisse esse vaso aqui para colocar essa, ia ficar melhor, né, não sei se eu vou encontrar.
esse modelo de vaso, que eu acho mais difícil, não vejo. Aí eu preciso de trocar mais para frente o vasinho dessa daqui, ó, que tá diferente, né? Não é cuia, é igual aquele dali que tá também no meio, ó. É o vasinho de singônio, não é cuia, né? Mas tá bom, tá bonitinho, tá do jeitinho que eu queria deixar aqui, né? Com os pratinhos marrom. Ali agora tá batendo sol, ó. Darinha tá bem aqui, ó. Ali tá batendo sol, mas é esse horário mais pra tarde, que agora já é tarde. Eu parei pra almoçar, fiz almoço. E agora eu voltei aqui pra gravar pra vocês, né? Que eu fiz o replante do colar de tartaruga, né? Aí coloquei uma terrinha em cima dos galinhos, que eu fui colocando ali em cima da terra para poder segurar, né? Você coloca uma camada bem fininha de terra, que aí segura aqueles galinhos. Quando você for fazer a rega, já fica grudadinho ali na terra, né? E aí depois eu parei para almoçar e agora eu tô voltando aqui para mostrar mais um pouquinho para vocês aqui do dia. E o beijo tá ali ainda, ó, continua no sol e ele não murchou lá, como vocês estão vendo, ele continua ali e não murchou. E o sol ali onde tá aquele vaso, tá batendo agora, né? Agora na parte da tarde. Aí eu tô pensando em que planta que eu posso colocar ali. Eu não sei se o beijo vai gostar, que ali ele vai receber menos sol, né? E eu não queria tirar aquele vaso ali do meio, perto do tanque. Porque ali o tanque é onde tem aquela parte que cai água, é o mesmo modelo daquele vaso, né? Que tá ali no chão. Então eu achei que ficou muito bonitinho ali, né? Esse jeitinho que eu coloquei. Só tá faltando uma plantinha dentro do vaso. Vou tá plantando ele naquele vaso ali, ó, de plástico, né? E vou deixar por aqui assim, ó, que bate bastante sol. Aonde eu tava querendo colocar ele não vai bater tanto sol, só vai pegar sol na parte da tarde. E eu acho que ali ele não vai tá gostando. Então eu vou plantar ele nesse vasinho de plástico e depois eu vou tá vendo uma outra planta para colocar naquele vaso que eu tô querendo colocar uma plantinha. Vocês podem estar opinando, como eu falei com vocês. Por enquanto, essa daqui vai ficar ali naquele vasinho de plástico. Fiz o replante nesse vasinho e coloquei ele aqui, ó, por enquanto, né? Até eu ver um outro lugar. Como as raízes estavam saindo do vaso, né? Na hora de eu tirar o vasinho, acaba cortando um pouco das raízes. Aí ela deu já aquela murchada nas flores. É normal. Mas eu acho que ela vai gostar bastante aqui do lugar, né? Do vasinho. E também coloquei esses pedacinhos aqui de madeira, ó. Essas cascazinhas que saiu daquele banco de madeira que eu falei com vocês. Aí coloquei aqui porque eu guardei essas madeirinhas, que é muito bom. E deu até um charme aqui pro vaso, ó, essas casquinhas de madeira. E não vai sair, não vai secar rápido a água, né? Não vai evaporar do vaso tão rápido, porque esses vasos ficam no sol, seca bem rapidinho, né? E bora para os beijinhos de hoje. E hoje vai para Dominique de Caraguatatuba, São Paulo. Para Eliane de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Para Vilma Maria de São Paulo. Para Edna de São João de Meriti. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês.
Mostrei para vocês algumas melhorias que eu fiz aqui, né? E as plantinhas novas que eu adquiri no final de semana. Novo vasinho de beijos, pratinhos com as plantinhas no lugar, né? A gente vai arrumando aos pouquinhos, como eu sempre falo com vocês. Não tem que se apressar. É, tudo que a gente faz tem um gastozinho, então não dá para fazer tudo de uma vez. Mas aos pouquinhos, como eu tenho mostrado para vocês, o quintal, o jardim de vocês vão dando forma e vai ficando bem bonitinho. Dara tá brincando aqui com o tripé, por isso que tá tremendo a imagem para vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o videozinho de hoje. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!